Fala pessoal, aqui é o DevGamer, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai fazer aí um videozinho diferente pra vocês de games, a gente vai fazer um quiz. E antes da gente começar o quiz, não esqueça de se inscrever no canal, compartilhar com seus amigos aí e curtir o vídeo aí que ajuda bastante a crescer o canal, beleza? Então, bora pro vídeo. E aí pessoal, vocês já estão vendo aí na telinha, a gente vai fazer um quiz, só que esse quiz vai ser um quiz aí de um jogo que foi lançado há pouco tempo. Um jogo aí que todo mundo jogou, é um jogo sensacional, maravilhoso, é um dos meus favoritos. O 3 dele, é, pra mim, é o meu favorito, mas o 2 aí com o remake ficou muito top. Fala logo, desgraça! Estamos falando de Resident Evil 2. Glória, glória a Deus. A gente vai fazer aí um quiz, vocês já estão vendo aí na tela algumas perguntas, a gente vai fazer pergunta por pergunta, e eu quero jogar com vocês aí. Então deixem nos comentários aí se vocês acertaram as perguntas que estão aqui. Vamos fazer junto aqui, vamos ver se eu vou conseguir acertar alguma coisa também. Espero que sim, porque eu gosto do jogo. Senão vai ficar feio pro meu lado, beleza? Então bora lá, vamos começar aqui, ó. Tá bom. Primeira questão aí do nosso quiz de Resident Evil 2. Em que ano o jogo foi lançado? Galera, Resident Evil 2, ele vem... deixa eu pensar. Eu acredito que o jogo foi lançado em 97 não. Eu acho que o jogo ele foi lançado em 98. Pra mim é 98. Errou! Ou será que foi 97? Acertou! Bah, eu não lembro. Era criança nessa época e eu adorava jogar. Deixa eu pensar... Tá, vamos deixar como 98. Pra mim foi 98. Vamos pro segundo ali, ó. Em que ano a história se passa? A história é 96, 97, 98, 99 ou 2000? Se o game foi lançado em 98, eu acho que foi em 97. Acho. Não lembro exatamente da história. Eu acho que foi em 97. E vamos pular para o terceiro quiz. Vai marcando aí. Deixa nos comentários aí quantas questões vocês acertaram, que no final a gente vai ter as respostas ali, beleza? Então vamos para a terceira aí. Da mesma forma que o título anterior, o jogo possui dois... modos de jogo paralelos e com personagens diferentes. Quais são eles, né? Quais são esses personagens? Esse aqui, olha, esse é batata, muito fácil. Quem errar não curte o Resident Evil, né? Obviamente é a Claire e o Leon, né? Bora pro próximo aí, vamos lá. Logo depois de se encontrar os personagens principais, eles entram em uma viatura de polícia para fugir das estranhas criaturas, mas acabam separados novamente. Por quê? Não vou olhar a resposta ali, mas a gente sabe, né, que eles entram num carro de polícia, eles andam com um carro, aí tem um zumbi dentro do carro, eles tentam lá escapar desse zumbi, o carro acaba, eles acabam derrapando, batendo, vem um caminhão na direção deles, que tá, um cara tá transformado em zumbi também, foi mordido por um zumbi, e ele chega e vai bater direto no carro. Então os dois saem para cada lado, o carro explode junto com o caminhão, né, e os dois vão um para cada lado. Então vamos dar uma olhadinha aqui. O carro cai dentro do lago. Não tem lago no jogo no começo, né? Pelo amor de Deus, acho que nem tem lago no jogo. Tem os esgotos lá que tu passa, que é um cheiro horrível, né? Que deve ser aquela bosta lá que tá sempre dentro do esgoto, andando pra cima e pra baixo. Tá cheio de monstro vindo de um lado, vindo do outro. Tu nem sabe de onde que vem as coisas lá dentro do esgoto. Mas não tem lago no jogo. Então não vou nem continuar mesmo. Ó, as criaturas os pegaram e os levaram para lugares diferentes. Na verdade, elas induziram por causa do cara que estava dentro do carro mordendo e acabou com que eles batessem o carro. Então, começou com isso, mas eles não pegaram e não levaram, né? Os zumbis também não são fortes o bastante, eles são aquela parte de comer os caras lá. Eles tinham destinos diferentes e decidiram se separar por escolha própria. Não, foi forçado. Então, essa daí tá completamente errada. O carro bate em um caminhão de gasolina e depois da explosão eles ficam separados pelos destroços. Realmente, é isso que acontece no jogo, e pra quem jogou e quem não jogou, tá aqui pra jogar, que o jogo é sensacional. E o último ali, nenhuma das alternativas acima. Tá errado, porque é a que a gente acabou de ver. Vamos subir aqui mais as nossas perguntas. Na verdade, eu não escolhi a alternativa aqui, vamos selecionar, beleza? Aí nós vamos pra quinta. Infelizmente, o vírus apresentado no primeiro Resident Evil escapou da mansão e causou uma pandemia numa pequena cidade nas proximidades. Qual a cidade? Clássico do Resident Evil. Quem não conhece a cidade? Quem errar essa aqui, olha. Bem, né? Quem errar essa aqui, obviamente que é Raccoon City. Sexta. O jogo se passa em cenários diferentes. O lado A e o lado B.
O jogo se passa por dois cenários diferentes, o A e o B. Com histórias diferentes, cada personagem possui um cenário, o A e o B, obviamente. Mas você não pode começar pelo qual quiser. A gente não pode escolher o lado, realmente. Se a gente escolhe um ou outro, ele segue o primeiro lado. O que se tem que fazer para liberá-los? Para liberar o lado B, o cenário B, né, de um personagem, antes tem que zerar o cenário A do outro personagem. Certa a resposta, essa daí mesmo. Obviamente, né, libera, quem jogou Resident Evil conhece, tem que fechar sempre com um para poder liberar com o outro. Então a alternativa é a B. Achamos isso, né? Depois a gente vai ver as respostas no final. Vamos lá. Número 7. No cenário A, o mesmo chefe é enfrentado várias vezes, com exceção de um jacaré gigante. Esse é o único chefe. Quem é? O chefe da delegacia que acabou infectado sem querer, não. O tirante do Resident Evil 1 anterior que sobreviveu. O cientista que criou um vírus ainda mais destruidor que se infecta. Olha, esse daí é coerente. É o cientista, eu acho que é o cientista. Um elefante do zoológico da cidade de bebê água infectada. Como é que ele bota isso na questão? É um elefante que bebeu água infectada, realmente não? É essa, vamos marcar essa. Na verdade, existem mais outros três chefes além do jacaré. Tirando o jacaré, tem o Tyrant, que geralmente fica aparecendo ali, que é o Mr. X, né, o Sr. X. Tem o Doutor, mas eu acho que é só, não tem mais três, então acho que não é essa. Eu acho que é o cientista que criou o vírus ainda mais destrutivo do que o infectou. É que ele criou o T-Vírus, né? Ele criou o vírus, na verdade, o cientista. Cara, eu tô entre o Tyrant e o Ejekin aqui, mas eu acho que é o cientista. Vamos lá, se a gente errar, paciência, né? 8. No primeiro Resident Evil, o monstro protagonista, além dos zumbis, eram os Hunters. Sim, eram os monstros Hunters, aquele fortinho que tinha uns negócios na mão. Se não me engano, era meio cor de terra, meio verde. Mas no segundo jogo, o monstro destaque é outro. Qual? Worms. Vermes grandes que pulam nas paredes. Cara, eu acho que é o Worms ali. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Eu não lembro o nome daquele... Que era um mutantão que ele cai do teto e tal e vem atrás de você. Então eu vou no Worms, eu acho que é Worms, Worms. Eu vou nesse aqui que ele pula das paredes, né? Esse é bem mais coerente. Número 9. Tá quase acabando, galera. Vamos lá. No cenário B, se você é perseguido por um monstro mandado pela Umbrella para encontrar uma amostra de um vírus criado por Leon. Tá, no lado B a gente cria, ele é percorrido por um monstro, beleza. Como essa criatura é chamada? Tá, Umbrella 32 não existe. Hunter não é. Tyrant também não é. Nemesis é no 3, então é o Mr. X, né? Mas é só no lado B, o Leon enfrenta ele também. Mas tudo bem. Não sei, talvez eu tenha entendido a pergunta errada, mas vamos lá. Se descobre que há uma amostra de novo vírus encontrados para a Umbrella não achá-lo, onde está? No broche da Ashley, se não me engano, no Resident Evil ele tem uma chave que abre no laboratório lá, que é a cura para salvar a Ashley. Não sei se é isso. Pode ser. No relógio de Annette, esposa de William. No relógio dela, pior que ela tem um negócio na parada, agora não lembro o que, que é. Eu tô em dúvida entre o relógio da Annette ou no broche da Ashley. Eu vou no relógio dela. Eu vou no relógio dela, vou ser usado aqui, moleque usado. Ou no relógio dela, que pode ser que sim. Não lembro. Últimas duas questões, pessoal. Vamos lá. Existe um epílogo que mostra como a Umbrella conseguiu uma amostra de novo vírus. A gente conseguiu escapar de helicóptero da cidade. Ela tem um apelido de Senhor Morte, porque nas missões, normalmente, só ele sobrevive. Qual é o nome dele? O Mikael é o do Resident Evil 3. É aquele que fica lá. É a Jill, Mikael, Carlos. E tem mais outro, hein? Eu não lembro, não. É, o Frank. Pô, no Resident Evil 2 eu não lembro se era o Frank. Eu acho... Tá, eu acho que assim, Mikael não é o Frank, não é também. Peter.
Não sei, não é. O Krausler. Krausler Hunter. Eu vou no Hunter. Eu acho que é o Hunter. Vamos chutar aqui. Esse aqui eu simplesmente, pessoal, vou chutar, não lembro. Sinceramente, não faço a mínima ideia. E vamos ver, a última questão. Qual o nome do novo vírus criado por William? Eu sei qual que é o nome. Vamos começar atrás para frente. Vírus Umbrella não é, porque isso não tem vírus Umbrella no jogo, não tem esse nome. É vírus UM. Que isso? Que raios é esse? Não tem também. É vírus G. Não tem. Não lembro de ver G no nome dos vírus no jogo. É vírus William não é. Isso seria muito cômico botar o nome do cara, porque é muito estranho. É, vírus, tudo bem, seria até coerente colocar o nome dele, seria entendível colocar o nome dele, foi ele que criou, né? Mas não é, eu não vejo vírus, não escutei nenhuma parte do jogo como vírus Williams, então não é. E obviamente que é o vírus T, isso aí a gente escuta no Resident Evil todo ali, o vírus T. Então vamos selecionar aqui. E aí galera, agora é a hora da verdade, vamos ver quantas questões a gente fez, vamos ver quantas questões vocês fizeram aí, vamos ver se vocês acertaram o tanto que a gente, acertaram mais que a gente. Vamos dar um clique aqui, conferir respostas. E vamos lá, pessoal, a gente errou as duas primeiras, a gente inverteu, realmente a gente inverteu, a gente estava em dúvida, porque na verdade a resposta é, o jogo foi lançado em 97, mas ele acontece um ano na frente, em 98, eu lembrava na minha cabeça que era algo assim, só que eu fui por um ano antes, que o jogo foi feito depois, mas um ano antes da parada, então errei. O da Claire a gente acertou, foi Claire e Leon, obviamente, bateu o carro a gente acertou, Recon City a gente acertou, para liberar o cenário B, aquilo ali é muito fácil, a gente acertou. O do cientista que criou o vírus a gente acertou também. O do Ormes a gente errou, na verdade são Rakers, que é os zumbis, em um estado de evolução de infecção. Tá, confundi, mas tudo bem. Erramos. Mr. X a gente acertou, né, tranquilo. O do relógio dela a gente errou, na verdade era no broche da Ashley, a gente tinha pensado certo, mas a gente viajou e foi pro outro lado, tudo bem. A gente acertou o Hunk. E, cara, vírus G, eu não sabia. Eu não lembro de vírus G no jogo. Viajei muito, comi, não sei o que eu tomei aqui, acho que eu tô doidão. Não vi vírus G no jogo, girava que era vírus T. Mas tudo bem, aí a gente acertou aí 7 de 12, não é ruim, mas também não é bom. A gente acertou bastante questões. Agora eu quero saber vocês aí, deixem nos comentários o quantos vocês acertaram aí, pra gente ver quem acertou mais e quem ganhou, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí, a gente vai trazer mais vídeos pra vocês desse jeito aí, provavelmente um por semana. Então espero que vocês tenham gostado, deixem nos comentários, curtam, se inscrevam no canal que ajuda bastante. Beleza? Grande abraço pessoal, fui!